Reverendíssimo Padre Ney Nelson, pároco dessa paróquia de Nossa Senhora de Fátima. Reverendíssimo Padre Gustavo, que não é Lima, mas é Gustavo. Querido povo santo de Deus, que nos acompanha também pelas redes sociais, povo de Deus aqui presente neste final deste cerco de Jericó, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Meu irmão e minha irmã, hoje a palavra do Senhor vem nos falar de escolhas que nós devemos fazer na vida para que Deus possa nos abençoar. Interessante que Jesus estava caminhando com os seus e alguém chega para o Senhor e diz: Senhor, nós vimos pessoas expulsando o demônio no nome do Senhor e nós mandamos que parassem. E Jesus vem dizer: não proíbam, porque quem não está contra nós está a nosso. Quem não está contra nós está a nosso favor. Mas esse mesmo Jesus, meu irmão e minha irmã, que fala isso, diz da clareza que nós devemos ter no nosso coração, da escolha que nós fazemos. Que o seu sim seja sim e o seu não. Ele também diz que quem não ajunta comigo espalha. Ele também diz, meu irmão e minha irmã, ou você é quente ou você é, porque o morno eu cuspo fora. Nós temos que ter decisões na nossa vida, para que o Senhor nos dê também a liberdade de falarmos em seu nome, dele recebermos o Espírito e por isso mesmo realizar o bem. Lá na primeira leitura do livro de Números, vai nos falar que o Senhor, Deus falou com Moisés, tirou um pouco do seu espírito. Olha só que interessante, né? Tirou um pouco do seu espírito e entregou esse pouco a 70 anciãos, homens vividos. Mas tinha dois que não estavam ali e receberam também o espírito. Aqueles 70 anciãos começaram a profetizar, mas também Eldade e Medade também profetizavam lá na tenda, fora da tenda, no acampamento. E eles foram conversar com Moisés: Moisés, olha, fora os 70 que receberam o Espírito aqui, dois também estavam profetizando. E Moisés diz uma palavra tão bonita e tão forte, meu irmão e minha irmã, que nós devemos guardar no nosso coração, para nós entendermos que Deus faz sua obra onde Ele quer. Onde Ele quiser, Ele realiza a sua obra. Quem dera que todo o povo fosse profeta. Quem dera que todos recebessem o Espírito e pudessem profetizar. Guarde isso no seu coração. Quem dera, meu irmão e minha irmã, que todos nós aqui pudéssemos receber o Espírito de Deus e falar com toda a firmeza da comunhão que tem com Ele, profetizando em nome do Senhor na vida das pessoas, lá em casa, no trabalho e em todo lugar. Porque nós só fazemos isso pela força do Espírito de Deus. Porque nós cremos. E aí eu volto lá no Evangelho, porque decidimos por Ele, custe o que custar. Porque decidimos por Ele, custe o que custar. Não seja motivo de vergonha para ninguém. Se o seu pé te leva a pecar, corta-o. Se sua mão te leva a pecar, arranca.
o olho também, e assim por diante. O Senhor está falando de decisão, que ninguém faça nada. Quer dizer aqui, radicalidade, radicalidade. O Senhor, Ele me quer totalmente com Ele, para Ele, não mais ou menos, ou meio termo de mim para Ele. Ele não me quer em cima de muro algum, indeciso. Tome uma decisão, faça uma cisão de alguma coisa, porque a palavra decisão é isso, meu irmão e minha irmã, decidir, cindir alguma coisa, deixar de lado. Assim como uma árvore, para que ela produza frutos, ela precisa não só dos cuidados normais e naturais, mas também no tempo certo a sua poda. Nós também devemos podar o pecado em nossa vida, arrancá-lo, para que nós possamos ser mais fortes, para que nós possamos ser mais viçosos, bonitos, brilhantes, frutuosos para Deus. É isso que o Senhor quer na minha vida. E aí, meu querido, minha querida, não sou eu que vou dizer para você, nem vou profetizar na sua vida hoje. Você é que tem que profetizar para você mesmo, você mesma, o que é que na sua vida precisa ser podado. O que é que dentro do seu coração precisa ser arrancado, deixado de lado? As superações que você precisa fazer no seu dia a dia. Você sabe do seu pecadinho e do seu pecar? Uai, eu nem falei, vocês já estão... você sabe do seu pecadinho e você sabe do seu... E todo mundo aqui quer ir para o céu, não quer? Quem quer ir para o céu aqui? Eu também. Oh. Mas quer ir rápido ou espera mais? Espera mais um pouco, né? Não tenho pressa de ir para o céu também, viu? Mas eu quero ir para lá, sem pressa, meu Deus. Tem gente que luta pelo céu, luta pela santidade, mas tem gente que não quer nem saber. E aí nós vamos ver a segunda leitura de hoje, onde o Senhor vai dizer, na carta de São Tiago, daquelas pessoas que não estão nem aí com as outras, que não exercem amor, misericórdia, compaixão, são egoístas, incapazes de ajudar, de olhar para o sofrimento dos outros, amontoam suas coisas para que a traça e a ferrugem possam corroer. Essas pessoas, elas vão para o céu ou vão para o beleléu? Vão para o beleléu. Eu não vou falar outro nome aqui dentro. Eu quero ir para o... Mas tem gente que quer ir para o... beleléu. Isso mesmo. E para ir para o céu, meu irmão e minha irmã, daqui muito tempo, eu quero me esforçar desde agora. Eu quero lutar, tomar decisões na minha vida, arrancar de mim tudo que for pecado, tudo que for ruim, tudo que me atrapalhar a ir para o céu, para Deus, para a comunhão com meu Deus. Nem que isso resulte no mais extremo de mim mesmo. Portanto, todo mundo pode ir para o céu, viu? Basta que queira, basta que deseje, basta que se converta, basta que se esforce. Porque pecado, meu irmão e minha irmã, todos nós temos em nós.
mas eu sou de Deus, eu não sou do coisa lá. Eu sou de Deus. Como diz o padre Léo, eu não sou do encardido. Do tinhoso, eu sou de Deus. E eu vou lutar para continuar sendo. E lembre-se de uma coisa no seu coração e na sua vida, você que está aqui, você que está lá do lado de fora, você que está acompanhando agora nas redes sociais. Quanto mais você fizer essa busca na sua vida, mais o leão, o inimigo de Deus, vai ficar à sua espreita, interessado em você, para que você caia, para que você possa titubear, para que você possa ficar indeciso, para que você vença a tentação, para que outros possam também provocar em você o mal. E aí, meu irmão e minha irmã, tem uma receita fantástica que Deus nos deu desde tempos antigos. Cerco de Jericó. O povo de Israel não conseguia entrar naquela cidade. Era difícil, né, padre? Jericó era uma cidade muito forte, murada com muros larguíssimos e altíssimos. Ninguém nunca, em mais de 300 anos, conseguiu invadir Jericó. E Deus tinha dado Jericó ao seu povo. Eles, portanto, fecharam os portões e impediram que Israel pudesse estar ali e passar dali. Uma barreira, uma muralha. Imagine muros larguíssimos, canhões não derrubavam, arietes não derrubavam, aquelas lanças fortes lançadas com força. Nada podia derrubar aqueles muros, ninguém conseguia transpô-los também, pular. Quando nós vemos uma muralha diante de nós, quando a gente quer uma coisa na vida e não está conseguindo, tudo isso significa a muralha de Jericó também na nossa vida. E aí você pense no seu coração, quais são as muralhas da sua vida? Quais são as muralhas que atrapalham você hoje, meu irmão e minha irmã? Que te impedem, que te atrapalham, que te colocam muitas vezes até para baixo? Você tem muralhas na sua vida? Quais são os desafios que você enfrenta e de repente no meio do desafio parece que tem uma muralha diante de você? Quem já se viu intimidado por uma muralha sabe muito bem o que é isso. Você quer, até Deus quer, mas o inimigo não deixa. O inimigo não quer e provoca todas as formas para que você não ultrapasse dali. Então nós ficamos ali parados, nos sentindo fracassados. Parece que não tem jeito. A muralha de Jericó era para intimidar as pessoas. Guarda isso no seu coraçãozinho, tá? A muralha de Jericó é para fazer você se sentir um fracassado, uma fracassada. Eu já enfrentei muralhas assim na minha vida pessoal, sacerdotal, na minha missão. Sim? Não venha para cá, você não vai conseguir. Você pode enfrentar isso lá na sua casa, na sua família. Você pode ter muralhas no seu trabalho,
projetos pessoais, na sua empresa. Você pode ter muralhas na sua vida amorosa. Sim, no seu relacionamento com seu esposo. Tem coisa que você não consegue resolver na sua vida familiar. Às vezes um vício. Ou às vezes um vício de alguém, sim. De uma pessoa que você ama tanto e você não consegue ajudar essa pessoa porque tem uma barreira. Tem algo que atrapalha. Tem gente que não consegue ir para frente nunca. São muralhas que o inimigo de Deus coloca diante de nós. E Jericó naquele tempo era inimigo de Deus. O povo dali era inimigo de Deus. Mas Deus disse: eu vou te dar essa cidade. Ela é sua, Israel, meu povo. Josué fica meio abatido. Mas o Senhor fala a ele com toda clareza: ore. Ore por 7 dias. Todos os dias e noites, deem uma volta e façam um cerco. Vocês sabem o que é cerco, gente? Cerco é quando a gente rodeia e deixa tudo ali vigiado. Isso é um cerco. É uma aproximação do ambiente e por isso mesmo aquilo tudo fica sob o seu olhar. Vocês vão fazer por 7 dias e 6 noites uma volta nesta muralha. Façam isso. Levem a Arca da Aliança à frente. Coloquem soldados à frente. Caminhem orando. Não façam barulho. Rezem. Louvem. Bendigam. Reconheçam o meu poder. Reconheçam a minha misericórdia. Reconheçam a minha graça. E aí, meu irmão e minha irmã, no 7º dia, todas as muralhas cairão. O poder da oração na vida de quem crê. O poder da oração na vida de quem se confia ao Senhor. O poder da oração na vida de quem tem fé, meu irmão e minha irmã. Eu sempre digo, não existe fracasso para quem acredita no Senhor. Por mais que seja aparente, por mais que alguns digam você fracassou, você é um fracassado, uma fracassada. Não deu certo, acabou para você. O Senhor vai me dizer, como disse a São Paulo, quando ele estava triste e abatido, por causa inclusive dos seus limites: a ti basta a minha graça. Vamos repetir? A ti basta. Meu irmão e minha irmã, lembre-se do Senhor. Ele não mente. Lembre-se do Senhor, Ele não engana. Ore ao Senhor, e se Ele está dizendo para orar, ore. Coloque diante dEle, com toda a clareza interior, as muralhas da sua vida. Elas vão cair. O Senhor é o Deus das batalhas, mas é também o Deus das vitórias. Aquilo que é impossível para mim, não é para Deus. Aquilo que é difícil de transpor, o Senhor mostra seu poder e nos faz transpor. Aquilo que eu não consigo com a minha força empurrar para derrubar, o Senhor me dá forças também para fazê-lo.
mas ele quer uma fé decidida, como diz o Evangelho. Que o seu sim seja sim, que o seu não seja... Você é quente ou você é? Não adianta ficar indeciso. Não adianta ter dúvida, padre. Não é verdade? Não pode ter dúvida. Aquele povo que ouviu Josué, porque aquele povo não ouviu Deus. Quem estava falando com o Senhor era Josué. Josué falou: o Senhor disse para fazer assim, assim, assim. E eles acreditaram. Fizeram. E aquilo que era impossível se tornou possível. Você pode encontrar muita dificuldade aí na sua vida, achar que tem coisas que não vão dar certo. Você pode pensar que a sua vida acabou daqui para frente. Você pode olhar barreiras na vida de quem você ama e falar: não, isso aqui não adianta mais. Quantas pessoas, meu irmão e minha irmã, que eu já ouvi dizer para mim assim: padre, aquele fulano não tem mais jeito. Meu marido não tem mais jeito. Aquilo é cabeça dura. Não larga bebida. Não larga outras coisas. E eu tenho que ficar aguentando aquela muralha na minha frente. Sim. Padre, meu filho parece que não tem mais jeito. Tanto que a gente costuma até dizer, quando a gente acha assim: eu já entreguei para... já entreguei para Deus. Porque comigo eu não dou conta mais. Eu não tenho mais força. Eu já escutei muitas mães dizerem isso, até mesmo de filhos. Principalmente no mundo das drogas. Meu filho, eu não consigo mais, padre. Já cansei. Não tem mais jeito, parece. A gente olha para isso aqui e vê cada dia pior. Temperamento, gente. Temperamento na sua vida pode ser muralha também, viu? Você tem temperamento forte? Você tem? Quem tem temperamento forte aí? Erga a mão, pode erguer, sem vergonha. Oh, pode erguer. Ergue mais alto a mão aí. Quem é do temperamento forte aí, que não leva desaforo para casa? É? Tem, o senhor também, padre? Misericórdia. Aí tá, tá enrolado. Ansiedade pode ser muralha na sua vida, viu? Ansiedade. Tem alguém que é ansioso aí, gente? Pega a mão aí. Também o padre tem tudo que é muralha nele. É. Ansiedade é uma coisa que, para esse mundo de hoje, corrói muito o coração da gente, né? Quem tem dor de estômago aí? Erga a mão. Olha só, misericórdia, Senhor, cura. Cura, Senhor, cura. Quem tem dor de cabeça aí? Aqui na nuca, nessa parte aqui da nuca. Ó. Tem, né? Aí vai lá no remédio o tempo inteiro. Fica tomando esomeprazol, né, que fala, pro estômago. É. Tem uns remédios aí, né, Dorflex, ó, fazendo propaganda aqui. Gente, tudo isso na nossa vida é porque a gente não tem aquele controle, aquela integridade, aquela integração com a nossa fé, com o nosso Deus que tudo provê e tudo proverá na nossa vida. Por que que eu tenho que ficar ansioso se é Deus que provê? Por que que eu tenho que ficar irritado se Deus cuida das coisas para mim? Peça ao Senhor que essa muralha e aquelas outras que você sabe muito bem quais são na sua vida sejam derrubadas pela força da sua oração. Quem fez o cerco e hoje finaliza
peça ao Senhor sua misericórdia, para que hoje essas muralhas caiam, para que hoje essa muralha caia. Senhor, se eu ainda não estou preparado para receber essa graça, que eu persevere no cerco de Jericó, que eu continue orando, e ao mesmo tempo que a vossa palavra transforme a minha vida, transforme o meu coração, me deixe preparado para que eu mereça, para que eu mereça pela minha força, perseverança e fé, a graça que eu tanto preciso. A gente não reza também só na hora que tem muralha, não. Deus só atendeu aquele povo no momento da muralha, porque aquele povo era um povo orante, era um povo que buscava a Deus, era um povo querido por Deus. Portanto, independente de ter ou não ter muralhas na sua vida, ore ao Senhor, para que Ele seja tão bom e tão misericordioso com você, que não resolva só problemas para você. Eu não quero um Deus para resolver problemas para mim, quando eu preciso. Eu não quero um Deus que seja só medicina na minha vida. Eu quero Deus do jeito que Ele é. Um Deus de graça, de prosperidade, de luz, de vitórias, de grandeza. Que Ele mantenha a minha saúde e não somente arranque a minha doença. Que Ele me faça forte, com joelhos fortes, braços fortes, para sempre me elevar aos céus, bendizê-lo, agradecê-lo, louvá-lo. Que Ele me faça ungido no seu espírito, para que eu profetize, para que eu ensine, para que eu continue o meu caminho nesse mundo como um verdadeiro adorador. É isso, meu irmão, que deve ser o meu e o seu desejo. O Espírito de Deus vai entrar na sua vida. Quando o inimigo começar a criar uma muralha, ela já vai cair. Quando o mal quiser tocar na sua vida, você agora é mais forte. Você agora está preparado e preparada. E a graça de Deus vai se operando dia e noite na sua vida. Peça essa graça ao Senhor. Lembre-se do que eu disse agora há pouco. Eu sou fraco, Senhor. E Ele me diz: a Ti basta a minha graça. Senhor, eu preciso de Vós. A Ti basta a minha graça. Senhor, eu preciso transpor. A Ti basta a minha graça. Confie em Deus e Ele nunca vai te abandonar. Entregue-se ao Senhor e Ele vai operar na sua vida. Coloque-se como servo, desejoso de amar e glorificar o nome do Senhor, e Deus proverá. O Senhor proverá na sua vida, na sua família, na vida daqueles por quem você ora, intercede. Porque você é um filho amado, uma filha amada do Divino Pai Eterno. Amém? Creia! Vamos hoje, finalizando esse cerco, renovar a nossa fé, nossa constância. Senhor, eu digo sim a Vós, porque vos amo, vos bendigo e quero ser digno da vossa graça. Destruí, Senhor, todas as muralhas da minha vida. Que assim seja. Amém, amém, amém.